amores, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje nós temos como fazer a mistura da cor de cabelo brunete, pintando o cabelo sem precisar descolorir e também como cobrir os brancos com essa cor e também tonalizar após mechas. Fique até o final, tem uma dica extra para vocês de como cobrir os cabelos brancos. Sou Alessandra Velay, hairstyle especialista em cores de cabelo. Embeleza o seu mundo cabelístico. Já tô te dando uma dica top, hein, gata? Vamos trocar? Te peço o like, curta o vídeo, se inscreva no canal e também compartilhe geral nas redes sociais. E também vá anotar na nossa playlist, descubra a coloração que eu vou deixar aqui no final do vídeo para você. Lá eu tenho certeza que você vai encontrar como fazer sua cor de cabelo preferida. Sem mais delongas, esta cor aqui, gente, olha, coloquei a Gisele Bündchen de propósito, né? Ela usou muito esse cabelo quando ela modelava, né? Uns anos atrás. E ficou muito em alta essa cor de cabelo chamada de brunete. E até tá em alta até hoje, né? E combina com todos os tons de pele, gente. Combina pra morena, clarinha, pele, negras. Combina com tudo. Por quê? Porque é uma cor que não é muito clara, né? Tá num tom assim doce de leite, tá? Então eu vou explicar tudo pra vocês de como fazer essa coloração fazendo mechinhas e deixando o fundo escuro. Como vocês viram aí, gente, olha, vou colocar aqui pra vocês também, tá? Essa cor que vai ficar no cabelo, tá? Olha, é o 8.31, é a cor das mechas ou um cabelo todo também que pode ser pintado, tá? Esse look da Gisele Bündchen tá com as mechas dessa cor aqui, tá? E é o fundo do cabelo dela mesmo, que eu acredito. Ou pintado o cabelo, né? Que pode ser um fundo escuro, tá bom? Então, esse 8.31 que eu mostrei aqui pra vocês. E é chamada de doce de leite, né? Essa cor, tá? Porque fica lindo, né? Você me pergunta sempre, qual é a marca, Alessandra? Mas é da L'Oréal, né? Uma delas que eu digo pra vocês. Gente, olha, como é que a gente vai fazer pra ficar exatamente esse look da Gisele Bündchen que eu acabei de mostrar aqui pra vocês? Aquele fundo escuro, né? Que pode ser a cor do nosso cabelo mesmo, castanho ou louro escuro que a gente tem, o cabelo natural, né? Cabelo virgem. Ou se for pintado também. De repente o cabelo tá pintado aí com uma tinta preta, uma tinta castanha, né? Tá tingido com essas cores. Pode ser, não tem problema nenhum em ficar um fundo escuro. Pode ser um chocolate também. Tudo vai ficar natural esse cabelo. O fundo escuro com qualquer cor, ou cabelo da gente mesmo, a cor dele mesmo, né? Cabelo virgem. E também só fazer as mechas, tá, gente? Agora, quem tem um cabelo que tá pintado com um loiro, ou com, por exemplo, um mel, que tá mais claro esse cabelo e quer fazer esse look também, ou então tá pintado aí com vermelho ou com ruivo, tá? Quem tá pintado de vermelho ou ruivo ou acobreado, gente, tem que fazer uma shampoozada, tá? Aqui no nosso canal tem como fazer shampoozada, tá? Eu tô passando esse vídeo aqui pra vocês, o antes e depois de uma cliente que eu tava fazendo o cabelo dela, tá? Shampoozada. Tem esse vídeo passo a passo aqui no canal, tá? Eu vou deixar aqui embaixo do vídeo pra vocês, tá? É só clicar no card do vídeo, no link que eu vou deixar shampoozada, tá? Como fazer shampoozada passo a passo, que aí vai pra esse passo a passo aí da shampoozada, tá bom? Então, tem que fazer, quem tá com o cabelo cobreado, ruivo ou vermelho, tem que fazer uma shampoozada e depois da shampoozada, tipo assim, fica 20 minutos, meia hora, né? Pra tirar bastante esse ruivo do cabelo, tá? Agora, isso vai precisar ser feito, tá? Quem tiver pintado o cabelo com esses ruivos aí. Agora, depois da shampoozada que fizer no cabelo, tá? Tem o vídeo aí, né? Só vi lá que tá tudinho, bonitinho lá, tá completinho. Quais são os produtos que tem que ser usado, tudo da shampoozada, tá? E depois da shampoozada, a gente pinta o cabelo. Vai secar ele um pouco, né? Secar um pouco e depois pinta o cabelo, tá? Com essa mistura que eu vou passar aqui pra vocês, o 6.7 mais o 6.1. Vai ficar tipo assim, vai ficar um marrom, sabe? Escuro, sabe? Tipo, fica quase assim um castanho, entre o castanho e o marrom, tá? O chocolate.
Vai ficar uma cor escura, né? Então, linda essa cor. E vai neutralizar bem esse também, essa cor do acobreado. Se ficou um pouquinho aí, vai neutralizar bem essa cor, tá? Então, vai ficar um marrom no cabelo, tá? Então, é o 6,7 mais o 6,1. 50% de cada dessas duas cores, tá? E aí, depois, tonaliza com a. E coloca também a OX de 10 volumes, tá? Isso é importante. Nessa mistura, 6,7 mais o 6,1, 50% de cada e a OX de 10 volumes. Quem tem o cabelo longo, fez a shampoozada e tem o cabelo longo, vai usar 100 gramas dessas duas cores, tá? 50 gramas de cada. Ah, e quem tem o cabelo mediano, assim, um pouco abaixo do ombro, vai fazer 60, vai usar 60 gramas e acima do ombro, um cabelo curto, 40 gramas, né? Dessas duas cores, né? Tá? O total é 60, 40 gramas, né? 20 gramas de casa, no caso aqui, que são duas cores, 6,7 mais 6,1. Com OX de 10 volumes, faz essa mistura aí, tá? Não pode ser mais alto que isso, não. Nesse caso aqui não, por quê? Porque tem que fazer as luzes logo em seguida, que é o próximo passo, entendeu? Aí faz fazer a tonalização, deixa o tempo de pausa da própria marca da tinta que você tá usando, tá? Aí pronto. Depois seca o cabelo de novo e pode fazer no mesmo dia ou no outro dia, que se quiser fazer no outro dia também pode ser feito as mechas. Puxar as mechas, tá? Se o cabelo já tá escuro, né? Já tirou aquela cor acobreada, tudo. E quem tiver cabelo virgem vai fazer a mesma coisa, né? Vai fazer essas mechas aí. Qual? Como, Alessandra? Usando uma fazendo primeiro um teste de mecha, tá, gente? Para ver se não vai ter problema com esse cabelo, principalmente quem tem algum tipo de, às vezes, alisamento, né? Não é indicado fazer, né? Quem tem algum tipo de alisamento, fazer esse processo aqui, tá? Agora, mesmo assim, tem que fazer, todo mundo tem que fazer um teste de mecha para ver se não tem problema nenhum, tá bom? Com o cabelo, se não vai quebrar, tudo mais. Agora, as mechas têm que atingir um fundo de clareamento, 8. Então, tipo assim, uma cor de gema de ovo, tá? Então, essas mechas, elas podem ser tonalizadas com esse 8,31 mais o 8,1, tá? Do 8,31, ele vai ser usado. Essa é a tonalização das mechas, tá? Depois que foi feito tudo, né? Atingiu esse fundo de clareamento 8, que é tipo uma cor de gema de ovo, aí faz essa tonalização. O 8,31, vou dar a medida correta aqui de acordo com o comprimento do cabelo. Do 8,31 vai ser usado 100 gramas. Se o cabelo for mediano, 60 gramas. E acima do ombro, 40 gramas. Agora do 8,21, esse 8,21, gente, ele vai entrar aqui somente para neutralizar essa cor gema de ovo que ficou nas mechas, tá bom? Então, mas é numa menor quantidade. Se o cabelo é longo, faz uma cobrinha de 10 dedos desse 8,21. Se o cabelo for mediano ou curto, uma cobrinha de 5 dedos, tá? Desse 8,21. Quem tiver balança é 10 gramas ou 5 gramas. Agora faz uma misturinha aí, né? Da tonalização com OX de 10 volumes, ou pode ser OX mais baixa. Deixa o tempo de pausa de 8 para 10 minutos. É um tempo ideal de uma tonalização. Agora a gente vai para uma outra situação, outra situação do cabelo, né? Se o cabelo, esse foi para um cabelo que tava pintado, que não tava com uma cor escura, né? Agora, de repente, aí eu quero pintar meu cabelo é virgem, Alessandro, mas eu quero com essa cor no cabelo todo. Eu não quero fazer mechas, eu quero pintar ele no cabelo todo. E o meu cabelo é virgem, tá? O cabelo vai ser colorido pela primeira vez. Então, é uma situação assim do cabelo, né? Então, minha amiga, tem que prestar muita atenção na OX, na oxigenada. Por quê? Porque senão, vai dar ruim. Tem que ser essas OX que eu vou passar aqui, tá? E é elas que vão clarear o cabelo nesse tom aí, brunete, né? Da Gisele Bündchen. Então, gente, olha, como é que a gente vai fazer agora, tá? Se o cabelo. Ah, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês. Tem um vídeo que eu vou deixar aqui embaixo também. Esse vídeo é como fazer. Mechas no cabelo todo, tá? Eu tô fazendo uma cliente aqui, né? E é
um loiro assim mais claro, né? Um pouco, então é uma inspiração para vocês. Eu vou deixar aqui embaixo do vídeo, tá bom? Esse vídeo aí. Agora, como é que a gente vai fazer, Alessandra? No caso aqui do cabelo que vai ser colorido pela primeira vez para chegar nesse tom brunete do cabelo. Se o cabelo é um cabelo castanho escuro, castanho médio, são chamados até de preto, porque eles são bem fechados, cabelo virgem, então usa esse 8.31 mais o 8.0, quem tiver branco para cobrir, tá? Vai ser feito assim, essa mistura. Agora, quem não tiver branco para cobrir, não usa esse 8.0. Agora, tem uma. Tem aqueles reforçadores de clareamento, né? São chamados de reforçadores de coloração também. Que toda marca tem, gente. Aqueles são os louros ultra claros, que estão, a numeração deles estão acima de 10. Tipo 11 ponto alguma coisa, 12 ponto alguma coisa, qualquer cor desses aí, tá? Desses tons acima de 10, que são aqueles louros claríssimos, eles vão entrar aqui para ser o reforçador de clareamento, porque se não tiver ele, esses castanhos escuros, castanhos, são chamados até de preto, porque são bem fechados, né, esse cabelo, eles não vão clarear, tá? Então, tem que colocar esse reforçador de clareamento que eu já falei aqui para vocês, qual é, né? Toda marca tem. Aí, coloca o reforçador de clareamento mais o 8.31, se tiver branco para cobrir, 8.0, em três quantidades iguais. Se não tiver branco, tira esse 8.0 da jogada em duas quantidades iguais, com OX de 40 volumes. Tem que fazer assim, senão não clareia, tá? Agora, quem tem o cabelo um pouco mais aberto, né, que são os castanhos claros, então a gente coloca esse 8.31 mais 8.0 se tiver branco para cobrir. Não precisa de reforçador, que eu já falei aqui, não vai precisar nesse caso, e com o X de 40. Bom, agora, se o cabelo é um pouquinho mais aberto ainda, que são os louros escuros, né, quem tem esse cabelo louro escuro virgem, então usa esse 8.31 mais 8.0 se tiver branco para cobrir, em duas quantidades iguais, né, meio a meio, e a OX é de 30 volumes, tá? Não vai precisar de 40 não, nesse caso aqui. Quanto mais o cabelo mais claro, menos OX, menos volumagem de OX a gente usa, tá? O sistema é esse. Pega aí pega a noção. Então, vamos lá. Agora vamos lá para uma outra situação de um cabelo que eu quero pintar ele, né? Eu tenho branco, né? Eu já falei do quem tem branco para cobrir pode usar essa mesma mistura que eu passei aqui, né? Que tiver branco para cobrir, tá? Agora eu quero fazer um retoque de raiz, Alessandra, daqui um mês, 2 meses, é uma outra situação, né? Aí meu cabelo cresceu aí 1, 2 centímetros, né? Mais ou menos isso que cresce por mês, né? 1, 2 centímetros a cada 1 ou 2 meses. Então eu quero fazer um retoque de raiz. Tem segredo, gente. Olha, o retoque de raiz, o segredo é diminuir a OX, nada mais do que isso, tá? Então, quem tem, por exemplo, pintou o cabelo com 40 volumes um mês, 2 meses atrás, quando eu fizer o retoque, eu vou diminuir para 30 volumes a OX, tá? É sempre assim. Agora, se pintou com 30, não vai precisar de reforçador, tá, gente? Quem usou reforçador, não vai precisar de reforçador de clareamento, entendeu? Só o X mesmo e a cor desse 8.31 para fazer o retoque de raiz, tá? Agora, quem usou 30 volumes mês passado, mês retrasado, diminui para 20 volumes o retoque na raiz, tá? Da OX. A mesma coloração, nada de trocar de tom. Esse 8.31, muita gente pergunta, né, sobre isso. Gente, não precisa trocar de tom, trocar de tinta, colocar a mesma coloração, claro, fazer um retoque. Diminuir o OX é o suficiente. Gente, por que que a gente tem que diminuir o OX, né? Vocês podem me perguntar. Porque a quenturinha, por causa da quenturinha da nossa pele, gente. Essa quenturinha aqui, ela faz quase que dobrar a volumagem do OX. No caso, no nosso couro cabeludo também é uma pele, ele é quentinho também. Entendeu? Por causa disso. Agora vamos lá para uma outra situação. Tem gente aí que quer trocar de cor as mechas ou o cabelo. Ele já tá loiro, né? Tá nesse tom de 8, 9 ou 10. E eu quero mudar de cor, Alessandro. Meu cabelo tá dourado, meu cabelo
tá mel, o meu cabelo tá acinzentado e eu quero colocar esse doce de leite, esse brunette. Pronto! Já coloquei na minha cabeça. Então, pois é, gente, tem que fazer primeiro uma shampoozada, tá? Eu já mostrei até pra vocês aqui, né? O antes e depois, que eu vou deixar aqui embaixo também. Faz a shampoozada, tipo assim, 10, 15, 20 minutos, dá a shampoozada no cabelo, sai rápido essa cor, né? Com certeza, faz um teste de mecha antes, né? Com tudo que eu falar aqui, pra não ter problema com o cabelo. Sim, aí faz a shampoozada no cabelo. Por exemplo. É, o cabelo ele tá descolorido, ele tá feito mechas, algum tipo de descoloração, fez a shampoozada, já tirou aquele, já foi embora aquela cor antiga do cabelo, né? E agora, depois da shampoozada, tem que fazer uma tonalização. 8.31 com Oxi de 10 volumes e deixa o tempo de pausa de 10 minutinhos. Quem tem o cabelo pintado, uma tinta, uma coloração vai fazer um pouquinho diferente, tá? Coloque esse depois da shampoozada, né, que fez tudo, tem que fazer a shampoozada. Depois da shampoozada, coloca esse 8.31 com Ox de 20 volumes, deixa o tempo de pausa da própria marca da tinta que você tá usando. Beijo, meus amores, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.